Olá, amigos, Diga Interior, e eu tenho um convidado muito especial no programa de hoje. O prefeito reeleito de São José do Rio Preto, Edinho Araújo. Bom dia, prefeito Edinho, tudo bem? Tudo bem, Tedeschi. Alegria estar aqui agora no, na nova casa, né? Ah, sim, agora a gente está no SBT falando para 4 milhões de pessoas. Diga Interior. Diga Interior. É, esse interior que é... é o ponto forte de São Paulo e do Brasil, né? O interior que o prefeito conhece bem, né, prefeito? É, desde o tempo lá de Santa Fé do Sul. Porque eu venho da região, né? Eu conheço a cidade pequena, a cidade média e essa metrópole que é a nossa querida São José do Rio Preto, né? É, e esse interior nosso é bonito, né, prefeito? Pra gente que conhece o Brasil todo, sabe a força que tem Rio Preto e essa região maravilhosa nossa. É, o poente, né, o nascente, aqui é tudo muito, um clima espetacular, né? Prefeito Edinho, como é que tá esse clima pra Rio Preto após essa campanha diferente por conta da pandemia? Como é que o prefeito tá se sentindo? Bom, você disse tudo, né, de pronto aí que uma campanha diferente... um tempo realmente que exige uma atenção especial. É o novo normal, né, que a gente costuma dizer sempre, assim, né? Essa fase pós-eleição é o momento de você refletir sobre o futuro e com quem governar, né? É, a aliança, 12 partidos que compuseram a aliança, e eu tenho o princípio de que com quem se ganha, se governa. Correto. Com perfil, é claro, observando o perfil técnico, a ação que tem que ser desenvolvida, porque eu sou um clínico geral, né, Tedeschi? Eu sou alguém que conhece de tudo um pouco. O político, o prefeito, o administrador, o gestor, ele tem que ter sensibilidade, ele tem que ler as pessoas. É isso que eu procuro fazer ao longo da minha vida, né? É porque o que são os livros? Os livros são histórias de pessoas, de fatos. E eu procuro, claro que eu adoraria ter mais tempo para ler, que é uma coisa importantíssima, que eu recomendo para os jovens, para todos. Agora, Deus me deu esse dom, esse talento que eu procuro exercitar e a gente poder contribuir para melhorar o país. Porque esta tem que ter a perspectiva maior, melhorar o país. Mas como é que você melhora o país? Melhorando a sua rua, a cidade, melhorando o seu bairro, correto, a sua cidade. E é isso que eu tenho feito ao longo da minha vida, o desenvolvimento da região. Não há uma luta e uma conquista que tenha a região presenciado ao longo dos últimos 40 anos que eu não tenha participado, né? De pontes, de escolas, de estradas, de unidades de saúde, de hospitais, de faculdades. A minha luta tem sido sempre em favor do desenvolvimento, né? Prefeito, e isso eu acredito, e a gente sabe da sua grande, da sua importância, do trabalho, do esforço para a construção da ponte rodo ferroviária ali no município de Rubinéia, é isso? É, ali, Rubinéia, Santa Fé, Aparecida e Taboado do outro lado. Que trouxe um desenvolvimento fantástico, porque quem passou naquela balsa, como eu já passei, era complicado, Porto Itamaraty, a gente chamava assim. Antes era Porto Taboado. Porto Taboado. Quando o rio, quando não tinha a represa de Ilha Solteira, o rio tinha 800 metros, né? Ah, hoje tem 3.500 metros. E era uma travessia demorada, né? Exatamente. Era um pouco mais embaixo, hoje está tudo submerso. Antiga Rubinéia, hoje é a nova Rubinéia, né? E o Porto Itamaraty. E ali o senhor teve um empenho. Muito, foi uma luta intensa. Eu movimentava, por exemplo, eu fazia reuniões em Campo Grande, na capital, porque aí já tinha o estado do Mato Grosso do Sul, em Cuiabá, no estado do Mato Grosso. Mobilizava milhares de pessoas. Mas era interessante isso, Tedeschi, que você me faz lembrar que eu sempre lutei, né? Eu era prefeito, isso nos anos
você não tinha nascido ainda, em 76, Santa Fé do Sul. Né? Você faz 44 anos. Foi prefeito quantas vezes lá? Não, uma vez só. Uma vez? Uma vez só. E... é de uma vez prefeito em Santa Fé e agora por quatro vezes? Aqui em Rio Preto a quarta então, eleição. Falávamos de leitura, eu acredito que o eleitor rio-pretense fez uma leitura da sua gestão parabenizou porque foi uma vitória em primeiro turno. Primeiro turno, a segunda, né? Em primeiro com turno. 10 candidatos. A rigor, exatamente, agora foram 10 candidatos. A rigor, eu já saí vitorioso, graças a Deus e aos amigos, né? E aos companheiros, a torcida, da região também, porque a região torce muito, porque eu venho da região. Seis turnos eu já saí vitorioso aqui. Dois turnos em 2000, você lembra? Campanhas dificílimas, nada fácil, não tem eleição fácil. Dois turnos, ganhamos os dois turnos em 2004 e depois 2016, né, no primeiro turno. E agora em 2020, no primeiro turno, né? Importante destacar, 2016 eleito no primeiro turno. E agora o prefeito foi reeleito no primeiro turno, disputando com 10 candidatos. Daí a importância de um cidade prefeito... de 460 mil eleitores, de 332 mil eleitores. 332 mil eleitores em São José do Rio Preto. Quer dizer, não é fácil, a gente só tem que parabenizar. Seis, com certeza. Há seis capitais com população menor que São José do Rio Preto, você acredita? Acredito. Seis. Então, nós temos aqui uma região, e você, nós estamos falando agora, estamos falando para 4 milhões de pessoas, né? É verdade. Você vê a influência que tem a televisão e esta região, né? E esta região através de uma televisão tão popular como é o nosso, que é o SBT. Tá certo. A gente vai para um breve intervalo e a gente volta com o prefeito Edinho Araújo. Móvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Se você vai para o trabalho, para a faculdade ou para a noitada, vai de Tomóvel. Não importa onde você esteja, você pode utilizar o Tomóvel quando quiser. Baixe já Tomóvel, disponível na loja do seu celular. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás. Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil. Aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Estamos de volta com o prefeito Edinho, mas antes eu tenho um recadinho para você aí de casa. Abram Tour, uma agência de turismo que você precisa conhecer. Veja bem, fique livre daquele 0800, daquele 0300, aquela dificuldade para conseguir uma passagem aérea, um pacote de turismo que você só fala com uma secretária. Agora, na Abram Tour, você entra em contato no celular, pelo WhatsApp e tem um atendimento diferenciado. Você fala direto com quem vai resolver. Principalmente você que é advogado, que é médico, que é um profissional liberal e precisa comprar passagem de última hora. Ligue na Abram Tour, tá aí o telefone, pelo WhatsApp e faça economia. Melhor preço de passagem aérea do Brasil. Abram Tour. Prefeito Edinho, a gente falava da população de São José do Rio Preto. De fato, São José do Rio Preto tem mais habitantes que muitas capitais dos estados brasileiros. Eu posso destacar, assim, que eu conheço Boa Vista, Palmas, Macapá, Rio Branco, eu estive lá, acho que são menos habitantes. Exatamente. As outras duas eu não ficar devendo. Acho que Porto Velho, talvez. Acho que Vitória também. Vitória. Tem menos habitantes. Habitantes. Então veja a importância que é a nossa querida cidade de São José do Rio Preto. Prefeito, agora ganhou a eleição, vai para um recorde absoluto, que eu acho que o senhor vai se tornar, ou já se tornou, o prefeito que mais administrou, a pessoa que mais esteve à frente da Prefeitura de São José do Rio Preto. Sim, há dois anos atrás, isso teve um trabalho
uma pesquisa do Diário da Região. Sim. Há 2 anos atrás, eu já completei o maior período à frente da prefeitura. Então o senhor bateu o seu recorde agora. Já bati. É o Luiz Hamilton aqui de Rio Preto. Graças a Deus, repito, e todo dia aprendendo, né? Ninguém sabe nada de política, tá certo? É um aprendizado, né? Prefeito. Essa eleição foi diferente de tudo. Sem dúvida. E a rigor, entendeu? Que você sabe disso, fiz campanha sem sair na rua, em função da pandemia. Eu estou de máscara até hoje, eu acho, e recomendo o uso da máscara. Nós estamos aqui num distanciamento, né? Observando o protocolo. Mas eu não fiz uma visita a uma feira livre. Eu não fiz uma reunião. Só fazia reunião videoconferência, tá vendo? A coisa que eu mais gosto, Tereza, é abraçar as pessoas, é cumprimentar. Mas você sabe o perigo, eu sou grupo de risco. E eu percebo todo candidato que se expôs um pouco, entusiasmou um pouco, pegou o Covid. Né? O prefeito de Goiânia, que é o meu amigo Maguito, nesse momento ele está num hospital já há mais de 30 dias, pegou na campanha. O prefeito de Araçatuba, meu amigo, aproveito para mandar um abraço para ele, tá certo, né? Pegou o Covid, tá certo? O Dilador, né? Dilador Borges, grande amigo. Então, ele e a esposa, quero aproveitar para mandar um abraço e um pronto restabelecimento. Porque é o contato político, ele tem vontade de abraçar as pessoas. Isso daí que o senhor está falando, prefeito, eu sou testemunha. Porque me lembro da sua campanha de 2000, o senhor não descia do palanque pelos fundos lá. Saía carregado no braço. E até a última pessoa lá no palanque. Eu presenciei no ano de 2000, que tinha um balão lá na campanha. É verdade. Me lembro dessa campanha. Isso é belíssimo, histórica campanha. Mas naquele tempo tinha comício, né, Tereza? Tinha comício. Era comício de 2, 3, 4, 5 mil pessoas. E naquela campanha, eu gosto de frisar, eu só tinha 1% e depois saiu vitorioso. Comecei com 2%. Era o último, eram 5 ou 6 candidatos. A outra também, sempre competindo com... Na passada também tinha 6 ou 7. E além da brilhante vitória, me marcou muito essa forma como o senhor deixava o palanque. Você vê a memória. Deixava. Naquele tempo você era criança. Mas eu estava lá, prefeito. Você era um meninão. Já gostava de política. Eu estava lá, eu me lembro disso, achei muito bacana. Prefeito, agora o Rio Pretense já votou, já escolheu. Quais as grandes obras que o prefeito quer entregar para Rio Preto, além das pequenas obras, que também às vezes é pequena, mas importante para aquele cidadão que está próximo dela, né? O que o prefeito destaca? Destacaria? Eu acho o seguinte, primeiramente o prefeito tem que ter preocupação com serviços regulares, serviços públicos, né? Água, e aqui é interessante destacar, que Rio Preto tem um serviço autônomo de água e de esgoto. Criado no seu governo. Criado no meu governo. Você lembra quando nós assumimos em 2001? A empresa tinha, o prefeito anterior tinha cedido, tinha feito uma concessão, uma permissão precária. E a empresa, em dezembro de 2000, chegou para mim, eu tinha acabado de vencer as eleições. A empresa falou, olha, não temos condições de tocar o serviço. E eu tinha falado que eu iria recuperar o serviço de água e esgoto. Mas foi um drama terrível, porque a empresa não estava preparada. Porque antes era um departamento, não sei se você vai se lembrar. É o DAE, né? Era o antigo DAE. O departamento de água. Você tem, de vez em quando eu faço essa memória, busco essa história. O departamento de água e esgoto arrecadava. O que ela arrecadava ia para o... para o tesouro comum, para o dinheiro do caixa da prefeitura. E o dinheiro que arrecadava de água mal dava para pagar energia. Eu me lembro perfeitamente como se fosse hoje. Eram 700 mil reais, que não tinha nenhuma capacidade de investimento. Então, não entregava o serviço, não privatizava o serviço, mas também não fazia o serviço correto. Faltava água, não tinha esgoto tratado. Não tinha, então, verdade. Nós realizamos esse serviço. Então, Rio Preto, eu volto à sua pergunta. Tem que prestar bom serviço, né? Bons serviços públicos, transporte coletivo. Então, nós temos procurado sempre avançar. Rio Preto já tem uma grande parte da sua frota hoje com ar-condicionado, Wi-Fi em todos os ônibus. A questão da saúde pública é fundamental. Você tem que estar constantemente ampliando os serviços, porque uma cidade como São José do Rio Preto, que cresce mais do que a média regional, estadual e nacional, não é como na Europa, na Itália, em Portugal, que a população, se você observar, ela decresce.
Ela vive do turista. Nós, né? estamos em Santa Rio Preto, não. Em Santa Rio Preto, quem não mora em Rio Preto, ou tem um filho que mora, ou pretende um dia morar, isso é porque a cidade é uma prestadora de serviço. Tem um bom serviço de saúde. Nós temos uma das maiores expectativas de vida do Brasil. Uma das menores mortalidades infantil do Brasil. Tarifa de água é uma das menores tarifas do Brasil. Né? É, tarifa de ônibus, uma das menores tarifas do Brasil. Então você tem que ir avançando cada vez mais. E tem sempre algo a fazer. Você pode melhorar ainda mais. E é isso que nós vamos fazer. Preciso terminar as obras. Obras grandes. O anel viário que você conhece, o anel viário que nós detectamos, que havia a possibilidade de você interligar 35 quilômetros a cidade. Mas faltavam tinham interrupções, né? A ferrovia, ora a rodovia, rio. Ora um córrego, o rio. E nós fomos construindo, dividimos em 4 etapas, que fizemos? Já fizemos 3 etapas e estamos na metade da 4ª etapa. Então, se Deus quiser, o ano que vem, vamos concluir o anel viário, que vai ser uma revolução em termos de trânsito, porque Rio Preto tem muito veículo. Rio Preto tem 405 mil veículos motorizados. Pra você ter uma ideia, tem 105 mil motocicletas. Isso vale dizer que a cada pessoa, 0,87 de veículo. Então nós precisamos melhorar o trânsito, evitar acidentes, fazer uma grande educação no trânsito. Todo mundo é pedestre, né? Por que não andar com mais tranquilidade? Informatizar o máximo possível o sistema de sinalização, horizontal, vertical, aquela questão da onda verde. Então precisamos terminar. Estamos construindo um hospital. O Hospital Municipal, o Hospital do Rio Pretense. Só um minutinho, prefeito, a gente volta com o assunto do hospital. Nós vamos para um breve intervalo, já voltamos. Móvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Se você vai para o trabalho, para a faculdade ou para a noitada, vai de Tomóvel. Não importa onde você esteja, você pode utilizar o Tomóvel quando quiser. Baixe já Tomóvel, disponível na loja do seu celular. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás. Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil, aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Estamos de volta com o prefeito Edinho, mas antes eu tenho um recadinho para você aí de casa. Chegou na sua cidade o Tomóvel. É um novo aplicativo de transporte urbano. Você baixa no seu celular e chama o Tomóvel. E ainda com uma grande vantagem, o menor preço do mercado. Você vai economizar utilizando o Tomóvel. Estamos de volta. Prefeito, então o anel viário termina o ano que vem? Sim. Ao lado do anel viário, que nós estamos também com a duplicação da BR no 153. Isso é importante, prefeito. 17,8 quilômetros. Como você falou da ponte inicialmente, só para ter uma ideia, aqueles telespectadores, para saber, é uma ponte de 3.600 metros. Ponte com 2 pistas em cima, rodoviária, embaixo, ferrovia, porque hoje 15% da exportação de soja passa pela nossa região, vem do centro-oeste brasileiro, e aqui nós temos a Malha Paulista, né? E nós vamos ter aqui, depois da duplicação da BR, que estamos concluindo, até meados de 2021, nós teremos todos esses 17,8 quilômetros. O que significa a duplicação da BR-153? Que ela corta a cidade, metade da cidade está do lado. Sem dúvida. Metade da cidade está do outro. E corta o país. 12 viadutos, 12 novas entradas em Rio Preto
8 passarelas para também respeitar o direito do pedestre. E agora nós estamos trabalhando as marginais e em termos de transporte ainda, dentro dessa linha. A prorrogação da Rumo, ela tem um contrato, uma concessão, que ia até 2028, da exploração da Malha Paulista, que é do Porto de Santos até a ponte rodoferroviária. Depois, eles têm a Ferrovia Nova, que ele aparece do Taboado até Rondonópolis, que pretende expandir. Nós teremos o contorno ferroviário. Uma outra luta. Uma outra luta, porque hoje nós temos 12 comboios que saem de Santos e que passam por Rio Preto e que vai lá para Rondonópolis. E vice-versa. 12 comboios que tem por volta de 80, 90, chega a ter 100 vagões. E isso interrompe o trânsito durante por 24 vezes durante o dia. Então, está no seu plano tirar um fato decidido, porque para prorrogar por mais 30 anos, então de 2028, a Rumo terá uma concessão até 2058. E para que isso ela pudesse ter essa prorrogação concedida com o apoio do Tribunal de Contas da União, do DENIT, do Ministério da Infraestrutura, teve o compromisso de fazer investimentos. E aí eu sempre estive presente, que fui deputado federal 4 vezes, você sabe. Prefeito. Eu acompanhei tudo isso. E agora ela terá que fazer um desvio aqui. Só aqui em Rio Preto será feito um investimento da ordem de 500 milhões de reais. Puxa. E aí nós queremos fazer o quê? Aproveitar esta malha hoje existente para fazer um transporte regional de passageiros entre Mirassol, passando por Rio Preto e Cedral. Então é esse o nosso plano. Tem muita coisa pela frente. Prefeito, e o governo de São Paulo com relação à duplicação da Assis Chateaubriand até Olímpia? Porque a Olímpia se destacou muito na nossa região. Perfeitamente. Olímpia é um ponto turístico hoje, né? E essa via, a Assis Chateaubriand, para duplicar? Sim, é uma luta constante. Sentido? Vou trabalhar muito com o Fernando Cunha, que é o prefeito lá de Olímpia. Nós temos já esse plano de continuar trabalhando para que essa duplicação ocorra. Importante se fosse até Barretos, né, prefeito? Futuramente, eu acho que Barretos também é reconhecida pela festa, né, do peão, por aquela festa de Mas rodeio. Mas Olímpia foi fantástico, né? Crescimento. Eu acho que isso é importante. A Olímpia tem o folclore, tem as águas quentes. E Barretos é uma cidade também, tem o Hospital do Câncer, né? Hospital do Amor, né? Que é muito importante, tendo em vista a sua característica. Então, é o desenvolvimento regional, turismo regional. Nós precisamos gerar emprego. Então, essa é a grande luta. É como gerar mais emprego. Como facilitar a vida do empreendedor aqui na cidade. Como facilitar a sua... E esse empreendedor, numa eventual pandemia, prefeito, vamos ter qual medida o senhor pretende tomar numa segunda onda aí desse coronavírus? Bom, seria de mais boa flexibilidade? A situação está sob controle, né? O número de internados, o número de mortes, aproveito para apresentar os sentimentos a todos que perderam a sua vida e cumprimentar os profissionais de saúde. Agora, eu tenho um comitê gestor. Meu secretário da Saúde pilota esse comitê e estamos muito atentos. Você tem que acompanhar isso todos os dias. E nós acompanhamos e divulgamos de forma transparente tudo que ocorre. Eu espero que nós venhamos a cada vez flexibilizar mais, com cuidado, que a pandemia não passou. Então, se nós continuarmos agindo com todos esses cuidados de evitar aglomeração, de lavar as mãos, de usar máscara, nós vamos realmente combater para que esta situação não se agrave e nós possamos assistir a todos, que este é o meu objetivo. Ninguém desassistido. E até agora, ninguém ficou desassistido em Rio Preto. Mas o comerciante pode ficar tranquilo, que acredito que não vai haver essa... Eu acho que a tendência é nós cada vez flexibilizarmos mais, né? Tá certo, para retomar a economia e, para tanto, nós teremos um comitê que vai presidir. Quem vai presidir esse comitê é o meu vice-prefeito, que você conhece, Bolsoni. Que é o professor Orlando Bolsoni, foi deputado estadual, foi meu secretário de planejamento durante 8 anos e ele estará à frente deste comitê com todas as forças vivas da economia, com todas as representações de entidades e associações, para poder montar esse plano para gerar emprego e renda,
que é isso que nós precisamos. Tá certo, prefeito. Quero te agradecer muito. Foi uma grande satisfação tê-lo aqui no Diga Interior e desejar uma brilhante gestão junto com o Bolsonaro e os vereadores exatamente da Câmara. Muito obrigado, prefeito. Um abraço a você. Parabéns. Sucesso na nova casa, porque aqui, Diga Interior. Um Diga abração. Interior, um grande abraço e uma boa semana.